So it's not finished, but I want to shoot it to you. O saco dos outros é 14 graus, vou dar mais ou menos. Vinha ver o lado. A massa fez. Que é para o som não fugir. Isto, se ficasse assim, se chupar, não é preciso. Leva mais massa ou não leva? Remember the mouth of
Dá-me o outro, escudote. Desce. Almost there. Eu não sou carpinteiro, isto é trabalho de carpinteiro, é como a gente a fazer estas coisas. Sim.